Agora eu vou te trazer informações a respeito de um latrocínio, que é o roubo seguido de morte. A polícia está acompanhando e investigando essa história. Segundo os primeiros detalhes que foram levantados pelas autoridades, e a gente vai trazer mais informações aqui, essa vítima ela reagiu a um assalto e acabou sendo ferida, foi socorrida ainda, mas infelizmente não resistiu aos ferimentos, e a gente vai trazer mais detalhes a partir de agora na tela do balanço. A vítima, identificado como Hamilton Costa, foi vítima de roubo e teria reagido ao assalto, onde foi golpeado com uma faca no braço. Nós estamos aqui no local onde aconteceu o assalto, próximo à rua Antônio Fulgêncio, também próximo ao campus IFPA, e é possível ver ainda as marcas de sangue na rua. Esse caso aconteceu na madrugada desta sexta-feira, aqui mesmo no município de Breves. Nossa equipe teve acesso às câmeras de segurança de um estabelecimento próximo ao local do crime. É possível ver nas imagens o momento em que o corpo de bombeiros chega para prestar socorro à vítima, junto da polícia militar, que também foi acionada por populares. A vítima ainda foi socorrida pelo corpo de bombeiros e levada à unidade de pronto atendimento, à UPA 24 horas, mas infelizmente não resistiu aos ferimentos e morreu. As polícias militar e civil continuam em diligências com o intuito de capturar o acusado. A gente continua acompanhando o caso e trazendo mais informações. Volto com vocês aí do estúdio. Tenho certeza que a polícia civil, com todo o trabalho de investigação, vai conseguir identificar, afinal, como a gente pôde perceber, as imagens aí, tem várias casas, residências aí no entorno que tem circuito de monitoramento. Esse trabalho de investigação vai conseguir gerar a identificação desse suspeito e as autoridades chegarem até eles. O que não dá para a gente deixar é um crime como esse impune. Infelizmente, as autoridades recomendam, diante de uma situação como essa, não reagir a essa abordagem. Infelizmente, o pior já aconteceu. Agora espera-se que se tenha justiça diante de um crime como esse.